assistiu um conjunto, né? E o seu Delcio chamou. A história do Bossa 4, assim, breve. Há quanto tempo? Né? É, nós tínhamos um conjunto, que era um conjunto de baile, na época havia sido fundado há um ano, na época do festival. O conjunto foi fundado em 64 e o festival foi por volta de... O festival que nós participamos foi por volta de julho de 1965. Nós tínhamos um conjunto chamado Bossa 4 e a gente começava a despontar na cidade, começava a fazer os bailes, festas. Naquela época nós fazíamos as Domingueiras do Várzea, fazíamos o Atlético Clube do Paraíso, Mocidade da Tijuca, Tijuca Clube. E os bailes, os melhores bailes da cidade que eram feitos naquela época no Gino. Era um baile de formatura, baile de debutante. Na época o diretor social era Maurício Santos, ele promovia esses bailes, os bailes de classe, mais elegantes da cidade, né? Onde a sociedade toda se reunia. O Delcio Monteiro, ele era diretor de turismo. E era também muito amigo nosso, ele nos convidou para a gente participar da final desse festival de cinema, que foi realizado em julho de 1965. Nós participamos da entrega dos prêmios. Nós fomos lá para brilhantar, né? Fizemos uma apresentação, tocamos, me lembro se foram umas 3 ou 4 músicas, uma coisa assim, e foi muito interessante. E o Delcio Monteiro era, além de ser amigo nosso, e ele é que comandava todo o movimento do festival, né? Que ele tinha pleno acesso às figuras mais importantes da época, por exemplo, Adolfo Cruz. Era um crítico de cinema que era muito importante na época, muito conhecido, né? Conhecidíssimo. Ele tinha programas naquela época em emissora de rádio do Rio, e era muito, muito bem quisto no meio. E o Delcio Monteiro, ele que naturalmente organizava isso tudo como diretor de turismo, e evidente que isso trazia muito benefício para a cidade, trazia um movimento grande de não só de artistas, como pessoas que acompanhavam os artistas, tietes, né, os próprios acompanhantes. Então trazia aquele movimento todo para a cidade. Isso era muito interessante, movimentava demais a cidade. E além do mais, a mídia, que apesar de naquela época não ser tão intensa como agora, favoreci muito, porque o nome da cidade estava sendo falado no Brasil inteiro. Muito boa essa. Tampou um monte de buraco. Não acredito, né? Foi bom você ter falado do Adolfo Cruz de uma maneira sucinta. Porque na hora que a gente for editar, a gente às vezes vai lembrar, olha, essa parte do Adolfo Cruz, essa do Carlino, encaixou melhor do que a do tal. A gente está contando a história. Que alguém já falou nele? Já falou, mas às vezes cheio de firula, às vezes, outro falando. Né? Perfeito. Né? E nessa parte do tititi, assim, né? O que você ouvia dizer, assim? O que você lembra do tititi, assim? Olha, você foi um filme. Você assistiu um filme? Olha, eu assisti, sim. Me lembro que assisti. Inclusive, no dia dessa apresentação que o nosso conjunto fez, foi exibido uma fita. Não sei te dizer os detalhes, se era a fita vencedora, se não era, mas provavelmente seria a vencedora. Eu assisti o filme nessa época. Não me peça para dizer os detalhes de filme, porque eu não vou me lembrar disso agora. Mas, em relação ao movimento, ao tititi que se fazia na cidade, era incrível. Era incrível, ainda mais naquela época. Hoje em dia, talvez, não tivesse a repercussão que naquela época tinha, porque naquela época a cidade tinha menos atrações. Então, se você via um Gessé Valadão, uma Terezinha Sodré caminhando, chamava atenção, logicamente, de todo mundo. Hoje, como a cidade progrediu muito, a cidade cresceu demais, isso talvez passasse um pouco despercebido. Mas naquela época não, naquela época era um tchan, né? O festival era o tchan. Em 65, o filme que ganhou foi A Falecida. E teve Luta nos Pampas, Crime de Amor, Noite Vazia e esse A Falecida. Acho que esse filme que foi exibido, então, eu acho. Com a Fernanda Montenegro, Paulo Gracindo, Odete. Eu tenho a impressão que foi essa. É, Odete Lara, tá? Odete Lara. Odete Lara, eu me lembro bem. Por que você lembra dela assim? Porque ela, na época ela era muito badalada, né? Odete Lara, nessa época, era uma figura muito badalada no cinema, né? E o nome dela, até hoje, não é lembrado.
Recentemente teve uma. Foi feito um filme sobre a Odete Lara. Né? E esse filme até está causando até uma certa. Um certo descontentamento entre ela porque, e a artista, porque a artista não queria ser dublada por uma outra figura. Eu li qualquer coisa assim. Mas naquela época. Naquela época, olha, o Gerson Valadão era muito falado. Ele é muito falado. E a Odete Lara também era muito falado. Eu me lembro Norma Bengel também. Diversos artistas, né? Não dá para me lembrar todos. Mas esses eram os que apareciam mais, né? Aparecia e era aquele frisson, né, na mulherada, né? Quando aparecia um Gerson Valadão. Já tinha uma fama, né? Fama de. De quem mesmo? Cafajeste. Isso, Cafajeste. É, ele ficou como que ele fez aquele filme Os Cafajeste, né? Incorporou. É, o senhor podia, assim, só retomar essa fala de assistir o filme, quer dizer, chegou a conclusão que foi a falecida, Odete Lara, ela estava aí, Odete Lara, Fernanda Montenegro, o senhor lembra de tê-las, quer dizer, tê-las nesse, visto? Não, nesse dia eu não lembro. Não. Mas só retomar, para eu assistir o filme, na época, não, nesse, não, o filme, entrega, no dia, no dia que o Conjunto Bossa 4, que era o conjunto que eu participava na época, fez a apresentação lá no Cinema Vitória, que era a final, finalíssima do festival. Né? Me lembro, inclusive, de um detalhe que deu tanta gente no cinema que o cinema teve que ser fechado. Em determinado momento, fechou, não podia entrar mais ninguém, porque não cabia. Ali, me parece que a lotação era em torno de 1.000 pessoas, entre 1.000 e 1.200 pessoas. Mas deu tanta gente que eles tiveram que fechar em determinado momento para não entrar mais ninguém. Me lembro que nesse. Talvez o único filme que ele tenha assistido foi o filme que venceu, na época, feito com a Fernanda Montenegro, né? O Paulo Gracindo, e participação da Odete Lara, que foi A Falecida. Esse filme realmente eu vi. Foi o único que eu vi. E na realidade eu não participei do festival todo. A gente foi convidado para participar dessa final, que foi realizada lá no Cinema Vitória. Perfeito. Ótimo. Ai, olha, esses dois blocos. Acabou? Pronto? Dez. Muito bom. Acabou? Acabou.